Qual é? A da final de Davi. Tu com o menino? É. Não, o Júnior mandou o Avesta no filho. E quem passa aqui com o Davi? Mas eu não sei, cara. Gravou, meu, tá relutando aqui. Eu sei que eu gravei. Ah, então. Depois deixa eu ver aí. Não dá pra voltar. Hã? Não dá é pra voltar mais. Voltar como assim? Voltar ela, porque tá trincado o desprezo. Ah,